Já pensou em criar suas próprias histórias em quadrinhos? Chegou o curso Criando Quadrinhos, da Ideia à Publicação. Todas as ferramentas para você criar suas histórias, independente do estilo. Desenho, roteiro, narrativa, criação de personagem, capa, arte final, texto, colorização e a publicação. Preço especial de lançamento. Clique no link na descrição desse vídeo e saiba mais. Bom, pessoal, vamos lá, bem direto ao ponto, uma aula rápida, prática, que eu tenho certeza que vai ter resultado para os seus desenhos aí, para os seus personagens, tá? Bom, a técnica que a gente vai aprender aqui hoje, não foi eu que inventei, né? É uma técnica desse professor chamado George Bridgman. Esse livro dele é considerado um clássico, assim, para quem estuda desenho, Drawing from Life. Caso você se interesse, é um livro caro, tá? Importado, mas de qualquer maneira eu vou deixar na descrição do vídeo o link para você adquirir caso você queira. Eu comprei porque para minha profissão é importante, né? E aqui o George Bridgman, logo no início, ele vai dar uma dica que, pô, é muito simples, eu costumo usar, mas eu nunca tinha feito na prática o que ele indica aqui, que é fazer um pequeno manequim de caixas. O George Bridgman, a técnica dele, basicamente aqui o início do desenho de figura, ele se refere à figura sendo construída a partir da relação de três blocos principais em formato de caixas, que seriam a cabeça, o tronco e a pélvis, né? Aqui a parte do quadril. E essas partes se relacionando uma com as outras no espaço, colocadas em escorço, como a gente consegue ver nesses croquis aqui. E aí ele fala aqui para os alunos dele que compraram o livro, caso queiram, se interessa, podem fazer um pequeno manequim. E eu fiz aqui, eu vou mostrar para vocês o meu, vocês podem fazer em casa. Notem que não é nada demais, é uma coisa super simples. O material que eu utilizei aqui, ó, é um fio de cobre, pedacinho de fio, tá? E pedacinhos de espuma, dessas espumas de macarrão de piscina. E aí, como é que funciona isso aqui, ó? Você molda, isso aqui sendo a coluna do seu personagem, você vai moldar. Eu até achei que eu botei um fio muito duro, pode ser uma coisa um pouco mais macia, para deixar mais fácil de moldar. E aí você coloca as partes do corpo de acordo com aquele movimento que você está bolando aqui. Deixa eu botar um movimento bem diferentão aqui, ó, para a gente poder fazer um exercício bem legal. Quanto mais fora da reta for o seu, você colocar o seu manequim, mais dinâmico o seu personagem tende a ficar, tá? Aqui a cabeça, o tronco e o quadril. Aqui embaixo é só uma base para ele ficar em pé, para eu poder observar. Mas vamos aqui, vamos botar... Eu não gostei dessa pose não, tá muito pouco dinâmica. Vou inclinar mais para cá, deixa eu achar uma pose bem legal. Inclusive aqui eu já fiz alguns desenhos, ó. Esses desenhos que vocês estão vendo aqui, eles foram feitos usando o método aí do manequim. Aqui. Repara que os personagens saem do convencional, né? Até o personagem que está parado aqui, você nota que ele tem um certo movimento, uma diferença aqui nas linhas que guiam o corpo, que dão um balanço, uma elegância para sua figura, tá? Mas agora a gente vai fazer uma figura nova aqui para vocês poderem ir acompanhando. Aí você pode me perguntar, mas eu preciso fazer o manequim? Não, não precisa fazer. Você pode deixar desenhar sem o manequim. Você pode fazer as caixinhas no espaço sem uma referência. Aqui, essa pose aqui tá legal. Vamos aqui, ó. Então, ó, eu posicionei a cabeça para cá, o torso para outro lado e o quadril para outro lado, ó. Então a cabeça tá virada para cá, o torso para lá, o quadril para cá e tudo com uma inclinação. Então a primeira coisa que você vai fazer para resolver isso aqui dessa maneira, vou deixar no mesmo ângulo aí para vocês verem, ó. Primeiro vai fazer a cabeça e colocando a proporção da figura, tá? O escorço, a figura tem que estar sempre em perspectiva para isso poder funcionar, tá? O torso ele tá virado para cá, você consegue ver pelo lado da caixa aqui, ó. O pescoço, a linha que junta tudo seria a nossa coluna, tá? Ó, aqui na verdade tá fazendo isso e aqui uma voltinha, então pra cá, e o torso aqui, ó. O torso não, o quadril. E faz toda a profundidade da figura, tá? Aí você pode me perguntar agora, bom, já vou tirar o bonequinho, que já tá, a base já tá feita aqui.
E aí você pode, poxa, não tem braço e perna no manequim. Não, realmente não tem. Nesse caso, você precisa ter conhecimento de anatomia, proporção e movimento para você completar essa figura que o George Bridgman passa para a gente aqui nesse exercício, tá? Então, o que, que eu vou fazer agora? Eu vou completar deixando uma pose dinâmica aqui de um super-herói. Vamos desenhar como se fosse um super-herói. Ah, isso serve para homem e para mulher, tá? Essa aula que eu vou passar aqui você pode usar para corpo feminino também. Então vamos imaginar que aqui está o meio do torso, o tórax estaria aqui, ó, na linha guia por aqui. Aí a gente tem que unir o torso ao quadril, então o quadril está ligado para cá. Então note, o torso está virado para lá, o quadril está virado para baixo. Então a gente tem você tem que dar um jeito de juntar o torso com o quadril, indicando a posição do abdômen, esse giro que o abdômen está fazendo, ó. E agora os braços e as pernas. Vamos imaginar uma pose aqui. Ah, e a cabeça, claro, você vai depois transformar ela na posição correta, né? No volume arredondado que a cabeça tem. É mais cilíndrico, não é tão quadrada como está aqui. O quadrado é só para iniciar o exercício, ó. Dentro daquele quadrado você coloca o cilindro, tá? A forma arredondada da cabeça. E a parte anatômica, você tem que entender como que o braço se junta ao torso e como você pode fazer essa união de maneira que fique, que funcione, né? Que case direitinho, tá? E aí você vai começar a esculpir o desenho. Isso que é uma outra técnica que a gente já viu aqui no curso, aqui no canal. No curso também tem, tá? Mas no canal eu já fiz uma breve aula aqui. Claro que você, se quiser se aprofundar, se você gosta do jeito que eu explico as coisas aqui no YouTube, quiser mais detalhes e aulas mais completas, aí eu te convido para conhecer o curso Desenhando Heróis. Aqui na descrição desse vídeo tem um link, tá? E o curso, ele tem duração de 2 anos e você só paga o primeiro ano, o segundo ano você não paga, você só assiste às aulas. Ele fica hospedado na plataforma Hotmart. E você tem garantia, né? Você pode explorar o curso todinho, tem 15 dias de garantia do curso Desenhando Heróis. E você também pode contar com a nossa ajuda lá no grupo de suporte ao aluno no Telegram, tá? Então, se você ficou interessado aqui na descrição do vídeo, em gico.com.br/heróis, você tem todos os detalhes ali para você pesquisar, tá bom? No verdade, tem um portal agora, gico.com.br, e lá tem vários links que você pode explorar os outros cursos também que eu ministro também no Hotmart, tá? Fica à vontade, se você ficar interessado, vai ser um prazer ter você estudando comigo por lá também. Bom, aqui a gente começa então a estudar que pose que a gente pode colocar esse personagem, o que, que ele está fazendo. Aqui eu só tô brincando de desenhar, não tô nem imaginei um personagem de verdade aqui. Eu tô só colocando, mesmo para essa técnica de como transforma isso, que é aparentemente simples, nisso, numa forma mais complexa, tá? Acho que eu vou mudar a posição do braço aqui, tô achando um pouco dinâmico isso. Trazer mais para cá. Jogando o braço no escurso para trás. E você tem que imaginar também aqui, ó, pernas e braços em formatos cilíndricos, tá? Para eles ficarem adequadamente encaixados aqui. E os detalhes de anatomia você tem que estudar, tá? Qual a musculatura que tem na perna, como que essa musculatura se liga ao quadril. Isso você tem que estudar separadamente, tá? Demanda muito estudo mesmo, anatomia dá trabalho, tá? Mas vocês já conseguem ver que tem um movimento interessante desse personagem só por essa posição diferente de quadril, de torso e de cabeça. Como que ele tá? Ele tá parecendo, sabe, que é o surfista prateado de alguma maneira aqui, andando numa prancha. Acho que eu vou colocar como se fosse o surfista prateado. Não que eu vá finalizar, mas imaginando essa pose do surfista, que é um personagem super dinâmico, né? Ele tá sempre em poses muito interessantes. Vamos imaginar que fosse o surfista aqui. Legal, gostei da ideia. Vamos nessa. Depois, se tiver tempo, eu até finalizo e coloco o desenho dele completo aqui. Não estou usando grafite azul hoje, vocês estão vendo, né? Estou direto aqui com a minha lapiseira baratinha, com grafite 2B mesmo.
até para poder vocês acompanharem todo o processo desse diarame, né, dessa construção da figura, bem claramente, né, que a gente reclama que não consegue ver os vídeos com grafite azul, mas eu continuo sendo um grande fã do uso do grafite azul. Recomendo que vocês usem, experimentem. Ó, tá vendo? Quando eu faço assim, ó, eu tô indicando a posição dessa perna no espaço, já que é cilíndrica, né? E como vai se encaixar com a parte de baixo da perna, ó. Esse próprio livro do professor Bridgman, você encontra vários estudos de anatomia que são legais, tá? Lá no curso a gente tem um módulo inteiro falando de anatomia, com muitas e muitas aulas, abordando todos os aspectos da anatomia, todas as partes do corpo individualmente, com detalhes de cada uma delas. É um curso um dos mais completos que tem desse estilo no mercado. Então, se você realmente se interessa por isso, não se preocupe se você não é profissional. Na verdade, o curso é voltado mesmo para quem está começando, né? É para iniciantes. Então, pode ser que te ajude bastante, tá? Bom, já que a gente falou do surfista, vamos colocar a prancha. A gente tem uma perspectiva para lá, ó. Não estou usando régua nem nada. Mas deixar o esboço aqui. Pelo menos o esboço da prancha. E aí você começa a finalizar, depois você pode dar uma clareada com a borracha, né? E colocar os demais detalhes, tanto de anatomia, quanto, no caso do surfista, toda a parte de achuras de metal, né? Que ele tem essa coisa do metálica. Isso você coloca na finalização. Então é isso, ó. Vocês agora que vocês vão fazer para treinar isso em casa? Podem fazer o manequim, conforme eu mostrei aqui, que é bem simplesinho de fazer, arame, três pedacinhos de espuma e uma base para ficar de pé, ou vocês podem fazer como eu fiz aqui, ó. Vamos voltar aqui uma página. Ó, como eu fiz aqui, que é simplesmente estabelecer essas caixinhas no espaço, não precisa necessariamente ter o manequim, ó, colocar de diversas maneiras aqui, de maneira que elas vão se interrelacionar posteriormente, vão se ligar umas às outras, com essa característica de estarem sempre em escorço em posições diversas, tá? Ó, três caixinhas aqui de novo, agora a gente liga, ó. Vai até mais rápido porque foi feito de cabeça, de memória, ó. E quanto mais dessas caixinhas ou desses modelos você fizer, mais fácil vai ser para continuar fazendo, né? E você cria diversas thumbnails com situações de movimento interessante aqui para o personagem, ó. Vou fazer isso aqui brevemente, só pra gente... Claro que observando as normas de proporção, né, de movimento, de tudo isso você não pode descartar. Tem que isso aí você tem que saber, tá? Não tem pulo do gato para isso. Como que desenha o braço? Qual é a proporção do braço em relação ao quadril, por exemplo? Isso você vai ter que saber, tá? Mas se o seu problema, o objetivo dessa dica, dessa aula aqui era deixar o personagem mais dinâmico, esse é um tipo de exercício que com certeza vai te ajudar. Né? Agora, o equilíbrio da figura,
os detalhes de anatomia, isso aí você vai ter que estudar, não tem jeito. Como eu digo para os meus alunos, não tem pulo do gato, desenhar não é fácil, é gostoso, é prazeroso, mas não é fácil. Você tem que estudar, não é uma coisa que cai do céu. Esse papo de, eu tenho dom para desenho e deu, não é assim que funciona. Você pode ter o jeito para desenho, mas se você não pratica, você não desenvolve, tá? Então isso é importantíssimo, a prática, o estudo, a observação. Ó, você consegue figuras bem dinâmicas. E a partir dessa thumbnail aqui, você vai elaborar a sua próxima etapa, que é refinar esse desenho, colocar os detalhes, né? Transformar o que está em cubo, no caso aqui, em cilindro, né? Esculpindo o desenho, como é um exercício que a gente faz bastante no curso, que a gente chama de esculpir o desenho. Mas a partir desse sketch, desse thumbnail, você consegue figuras dinâmicas como essas que eu te mostrei aqui no meu sketchbook aqui, só de brincadeira, ó, conseguimos várias posições interessantes usando as caixas do George Bridgman, tá? Ó, a aula é curta, é rápida, é direto ao ponto, espero que tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa aquele joinha, favorece aí, fortalece o amigo e compartilha com quem gosta de desenhar. Dessa maneira você está ajudando alguém a aprender alguma coisa nova todo dia. Eu também aprendo novo, algo novo todo dia, tá aqui, eu estou estudando, tá bom, gente? Vou ficando por aqui, a gente se vê todos os dias nas redes sociais, quer me seguir por lá, tem links aqui na descrição desse vídeo, e bora desenhar junto nos cursos Desenhando Heróis e Criando Quadrinhos, aqui na descrição do vídeo também tem link, começa hoje ainda, e lembra, tem garantia, seu risco é zero. Fui, até a próxima!